Galera, não está jogando o jogo da geladeira. E aqui o pai escolheu. E a brincadeira é o seguinte: o pai escreveu uma palavra. E aí eu preciso acertar a palavra que ele escolheu. Eu errei, eu vou entrar dentro da geladeira. E eu acertar a palavra. Aí eu quem a palavra, eu vou para o outro áudio e ganho um ponto. E o final de tudo isso, eu chegar ao final da brincadeira, eu ganho, e eu vencer, eu ganho um prêmio. Quando eu perder, eu vou para a geladeira. Então vamos lá. Vamos lá, pai, presta atenção. Eu preciso. A brincadeira é assim. Eu preciso escolher uma. Essa? Não, errou. Entendendo da geladeira. Felipe na geladeira. Ai, não. Tá. Entendendo da geladeira. Agora é minha vez. Escolhe, pai. Errou. Era o E. Coloquei você aí dentro da geladeira, pai. Barbaridade. Agora vamos para o outro. Tem outra palavra, é? Eu acho que é... Acertou. Eba! Sair da geladeira. Agora eu vou poder destruir a sua geladeira, é, pai? É? Sim? Quem vence destrói a geladeira. Vai ficar sem comida? É, a geladeira pro jogo é assim, pai. Pro jogo é assim. Quem vence essa geladeira come a pessoa. Aqui. Entra dentro da geladeira e ponto. Quem ganha o jogo destrói a geladeira. Eu destruí a geladeira. Então vamos. Agora é minha vez. O loop. Uma palavra novinha. E escolhi uma. Vamos lá, pai. Não vai querer ficar de novo dentro da geladeira. Isso que não é letra, né, Lipe? O quadrado? Desculpa, eu errei. Que letra é essa, hein? É um oi, desculpa, mas eu não sem querer errei. Quer fazer direitinho? Tá, menos... Você acertou. Então pode destruir a geladeira. É, destruiu. Não destruiu igual eu, mas não vamos pra sua. Opa! Uma palavra nova. E uma geladeira toda. Eu acho... Vê que? Eu acho que esse é o último. É esse, é. Será? É esse? Errou, foi geladeira. Não, não. Entendeu da geladeira. Agora tudo vai sumir. Eu limpei tudo. Agora vai ser o último round. Ponto, pai! A palavra última. Palavra aí. Você errou. Então fui pra geladeira. Então foi pra geladeira. Tup! Entrou lá dentro. Tchau, galera! E eu ganhei o tesouro. E jogue o jogo da geladeira.